何気に浮かんだらめまいポッキー続きよ。ほとんどにない自分が気を閉じて引っ張ってよ。なおえてさあ気を残すここだとだけしてに引っ張ってさめはこそ不是agora quebrou o galho de toda a população. Deu casa pra todo mundo, porque então falou mais fundo o que ele tem no coração. Seu Madruga se perturba, Mendonço! Quando ouve falar em aluguel, seu significa nada, e a juventude volta sempre outra vez. Se você é jovem ainda, jovem ainda, jovem ainda, amanhã velho será, velho será, velho será. Sabemos que o coração não tem, a juventude que nunca morrerá. E você é tão jovem quanto sente, pode apostar, é jovem pra valer. E velho é, sem ter que a pureza. E também é medroso. Seu Madruga se perturba, fica em cima do chapéu. Quando ouve falar em aluguel, seu Madruga fica louco. Seu Madruga se atrapalha quando os ricos são a ele desentalha. Mas seu Madruga é boa gente e assim vive contente, sem na vida perder a fé. Quem sabe dia de repente seu Madruga se ganha na loteca como ele quer. E aí, seu Madruga milionário agora quebrou o galho de toda a população. Deu casa pra todo mundo, porque então falou mais fundo o que ele tem no coração. Seu Madruga se perturba, medroso! Quando ouve falar em aluguel, seu Madruga fica... Eis aqui minha resposta chave, quando alguém perguntar quem sabe. Não tem nenhuma
resposta. Aceite a minha proposta. Responda apenas 2, 2, 4. Nós te asseguramos que nunca falhará. Basta responder 2, 2, 4. Já existe muita gente respondendo tão somente 2, 2, 4. Quando alguém faz um discurso, utilize esse recurso. Se lhe fazem perguntas 2, 2, 4. Nós te asseguramos que nunca falhará. Resposta chave, quando alguém perguntar quem sabe, não dê nenhuma resposta, aceite a minha proposta, responda apenas 2, 2, 4. Nós te asseguramos que nunca falhará, basta responder 2, 2, 4. Já existe muita gente respondendo tão somente. Alguém faz um discurso, utiliza esse recurso. Se lhe fazem perguntas, pois é, pois é, pois é, pois é. Nós asseguramos que não. Pois é, pois é, pois é, pois é.